GTX 1060 de 3 GB. Opa! Já vou meter a faca, se for uma 1060, olha o preço. Não tem como. Como é que vai vender por 2 mil PC? Sendo que a placa. Não tem lógica, tá ligado? Mas isso aí é usada. Ó. Não sei nem se é usada, ah, mas. 3 GB, pô. A de 3 GB, claro, a de 6 GB você é doido. A de 6 não, a de. A 4 GB tem? Tem 2 GB, não, de 1 GB, será? Mano. Vou dar pouco, tem que ser placa de 4 GB. Tem que ser um negócio top, não tem como. O Gelite, o LOL, o Valorant. Ah, aí até. Porra, aí, mano. Aqui, ó. Uns 2 mil você consegue montar. Mas não computador de geração nova, tipo segunda, terceira geração. Ó. Mas tem que mostrar os que vale a pena, né, Vinícius? Mostrar eu porcaria. Não sei também, não. Então, mas isso aqui não vale a pena. Ó, isso aqui não vale a pena, velho. Comprar o que é da Intel, né? Não é só questão de ser Intel, é independente. Quer ver? Acho que é só um que vale. Aqui, ó. Aqui já vale a pena. Já melhorou um pouquinho. Vale ou não vale, Vinícius? Mas cadê a placa de vídeo? Não tem. É integrar. Depois você tem que colocar. Tem que botar a placa de vídeo. Aí você vai comprar uma placa de vídeo e ele já vai levar o preço pra mais de 3 mil. Já a placa de vídeo vai estar quase 1.000 conto mesmo. É, aí pra lá. Uma 16. Se você for comprar nova. Aqui, ó. Aqui, isso é um PC Game. 3.600 e pouco. Ryzen 3500X, 1654 GB de RAM. Isso é um PC Game. Mas aqui já ficou uma merda, ó. Em vez de ter um SSD, é HD. E essa fonte 500 aqui, ela não é real. Provavelmente não, mas se não vai, se não explodir, tá bom. Ah, não, é beleza. Aqui, ó. 4.100 e pouco, pra rodar Valorant. 1660 de 6 GB OC. Aqui sim, ó. Cara, lógico que vai vender, assim, pode vender em conjunto, HD e SSD, mas não vai vender com armazenamento só SSD puro, não, é muito difícil. Só você comprar um PC muito caro. De Mercado Livre não. O cara que é gamer mesmo, ele precisa de HD, não. É, ele roda o jogo no vento, né? Vai. No vento. Aqui, ó, olha aqui, ó. 2.700, mas, cara, loja americana, só ele. Vendendo... de primeira geração. É lixo. Primeiro eu acho não, mas segunda, vamos ver aqui. Cara, bicho, é cara. Se for de primeira, eu tenho vontade de processar os caras vendo um negócio. Não fala vez. Qual sim que é, mas deve ser no máximo aí o 3230. É, alguma coisa assim. Primeiro não tem como não, Vinícius. É muito aqui. Cara de pau. Nossa, monitor. 19. Aqui. 5650, primeira geração. 650F? Ah, não. Não, esse F que dá. Ah, frequência. Tá, de frequência. Mano, sim, eu não acredito, velho, que você tá fazendo isso. Sabe o processador desse aí? R$100. E olha lá. Quer ver?
Aqui não é isso não. Ó, aqui é quase de graça um processador desse. Quer ver? É isso, 40 pontos. 40 pila. É, 60 conto aquele 650 lá. Não vai passar muito disso não. Mano, você vai ter que analisar muito o que você vai jogar. Entendeu? É, porque senão você vai se enrolar todo.